loucura que a CTX está fazendo, registra esse número? 27 anos e vamos registrar 99,90. Olha a loucura que ele está fazendo. Vamos supor essas camisetas. Três, olha, com elastano. Madre três é. por 99,90. Três camisetas? 99,90. Esse 90. tipo de camiseta. Agora, vamos Sim. mostrar que jeans, por exemplo. 99,90. Qualquer jeans. Qualquer jeans, qualquer calça da loja, aniversário CTX que 27 bárbaro. anos. R$ 99,90. E dessas camisetas aqui? Essas tonadas, lavadas, são duas por 99,90. Agora, por exemplo, não, você sabe a qualidade da porta. cores, 100% algodão, loucura. Duas por R$ 99,90. Duas R$ 99,90. Não para por aí, qualquer sapatênis. R$ 99,90. Você tá entendendo o aniversário da Camiseta CTX? básica, olha, olha que loucura, Três, olha a variedade. Três por R$ 99,90. É a loucura que ele tá fazendo no aniversário da CTX, que orgulho da jornada do meu amigo nas lojas. Santana, Santa De Moema, tá tua e perdizes. 99,90. É aqui. Vem.